pênalti, né? A falta cobrada pelo Vitor Luiz desvia e complica demais o Vanderlei. E na jogada seguinte, uma jogada do Dodô, botou na área o Gabigol. Se ele e ela não acerta, vai pro gol. Era gol do Santos aqui, e ela foi pra fora. Aqui hoje, o Gatito volta depois de 6 meses, tem cãibra e pega uma bola com a perna. A bola do jogo. Do improvável centroavante Léo Santos. Que fez o Botafogo na tabela, ter um né? clima, né? Ter um ar um pouco mais. Porque assim, eram 5 jogos sem vencer. Sim. Tirou o Botafogo do sufoco? Nem sei se ainda tirou, né? Porque não, o Botafogo chega a 38 pontos. É. E dá um respiro um pouco maior na tabela. Mas no jogo, em nenhum momento eu vi o Botafogo sendo sufocado, apesar dessa última bola do Léo Santos. Foi um Botafogo bem posicionado, que brigou o tempo todo, tinha mais atitude, parecia que entendia primeiro melhor tempo, o momento do que as duas equipes. No segundo tempo, deixou um pouquinho de jogar, se posicionou bem, mas o que pecou o Botafogo no último passe, na jogada que precisava de um refino contra-ataque técnico do segundo tempo, né? Melhor, porque os espaços apareceram, né, Caio? Mas o Pimpão entrou mal, o Léo Valência não caprichou no último passe. Melhor do Botafogo, para mim, Eric... E o Gilson também fez um grande jogo. No segundo tempo, essa bola Lindoso. Aí. E o Lindoso também participou. Eu até elogiei também a participação do Lindoso, porque foi muito lúcido durante o jogo. Eu acrescentaria nesses destaques individuais do Botafogo o Gatito. Claro. O cara pegou a bola do jogo e é a confiança que ele passa para os jogadores e para o ambiente. A torcida, na cada bola, ele pega a bola sem perigo nenhum, é uma festa. É. Então o jogador se sente muito mais... E a perigosa ele pega também? Pega todas. Pegou também, pelo menos? Eu acho que o torcedor do Botafogo sai em êxtase, né? Porque tudo que ele esperava, tudo que ele gostaria que acontecesse, aconteceu, né? A vitória, o time do Botafogo, dentro daquilo que pode apresentar, se apresentou direitinho, a volta do Gatito e o...